estou de volta no canal e hoje eu vou trazer um vídeo muito especial, tá? Eu vou estar fazendo junto com vocês minha lareira de Natal. Ah, que coisa mais fofa! Eu adoro Natal e quero compartilhar junto com vocês, tá? Eu vou dividir esse vídeo em duas partes, porque se fosse para fazer todinho ia ficar muito longo. E eu adoro e gosto muito de passar os mínimos detalhes. Então, se você já gostar desse vídeo, gente, já deixa seu like aí pra você me ajudar no crescimento do meu canal, tá? Então, já deixa seu like aí. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí, tá? Não esquece de ativar o sininho pra você não perder nenhuma notificação sempre que eu postar vídeo por aqui, tá? Então, um beijão e vem comigo! Paz na terra, pede o sino, alegra cantar. Abençoe Deus. Esses são os materiais que a gente vai estar utilizando para fazer a nossa arte de hoje. Também vamos precisar de 8 caixas, todas elas no mesmo tamanho. Vamos, minha gente, vamos a Belém. Vamos ver Maria e Jesus também. Já deu meia-noite, já chegou o Natal. Já tocou o sino lá na catedral. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra cantar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela. Vamos à capela, felizes a rezar. Ao soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Vamos lá, criançada! Muita alegria neste Natal! Ho, ho, ho! Vamos, minha gente, vamos a Belém. Vamos ver Maria e Jesus também. Já deu meia-noite, já chegou o Natal. Já tocou o sino lá na catedral. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra. Então, meus amores, minha lareira está ficando assim. Eu resolvi colocar ali mais uma caixa, mais 2 caixas. Ficaram 4 caixas de cada lado e 2 no meio. Ali embaixo eu vou fazer um batentinho e vou colocar mais um pedacinho de papelão em cima, porque eu tô achando o espaço muito imenso. Então, eu vou dar uma diminuída ali. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra cantar.
Então, meninas, eu coloquei aqui mais um pedacinho de papelão aqui na frente, ó, era disso que eu estava falando, porque a boca da minha lareira estava muito imensa, estava faltando alguma coisa. Então, eu pensei que embaixo da lareira tem tipo um buraco, né? Então, vamos idealizar. E eu fiz isso aí, que ficou super legal. de Belém, já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Vamos lá, criançada! Muita alegria neste Natal! Meninas, pro fundo da minha lareira eu utilizei 2 caixas do mesmo tamanho e uni elas, abri elas e uni para poder estar fazendo ali o fundo da minha lareira. Vamos, minha gente. Meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês esperem ansiosamente para a segunda parte desse vídeo, tá? Um beijão e fiquem com Deus! Já tô